está bem? Deus te abençoe e te faça muito feliz e nos livre de todo mal. Amém! Na nossa aula de hoje, nós vamos continuar o mesmo assunto da história da cigarra e da formiga. E que hoje tia Viviana tem uma novidade para mostrar para vocês. Mas antes da novidade, vamos relembrar o que a gente aprendeu na semana passada sobre a história da cigarra e da formiga. O que a gente trabalhou nas aulas de musicalização infantil. Nós aprendemos um pouco sobre a história da cigarra e da formiga. Nós imitamos o som da cigarra fazendo vocalizações. La, lara, lara, la, lara, lara. Não foi? Depois, nós aprendemos a cantar a música da história que a formiga canta junto com as outras formiguinhas para trabalhar. 1, 2, 3, sacos de farinha, 4, 5, 6, sacos de feijão, não foi? E depois tia Viviana pediu para a gente dançar a música da preguiça, que a cigarra estava muito preguiçosa, não foi? Não queria trabalhar, não queria ajudar a formiga. E nós cantamos: a danada da preguiça deve ser uma doencinha, pega nos adultos e também nas criancinhas, não foi? Show, preguiça! E nós também aprendemos um pouco da importância de trabalhar, da importância de ajudar os outros, de pensar no amanhã, de ser organizado, de ter tempo para tudo, tempo para estudar, para trabalhar e várias coisas a gente aprendeu, não foi? E hoje nós vamos ver um vídeo agora que é o som verdadeiro da cigarra e a imagem, a foto verdadeira da cigarra. Tem uma mulher que vai explicar um pouquinho da cigarra para nós. Vamos ver o vídeo? Vamos lá! Ela já apareceu nas fábulas dos contos de fada como um bom vivan, que não queria trabalhar enquanto a dona formiga ralava para conseguir alimento. Mas não se engane, em nada a cigarra verdadeira tem a ver com a da fábula de Esopo. Mas uma coisa elas possuem em comum: adoram cantar, e bem alto. O cantar típico do inseto é o chiado dos machos chamando as fêmeas para a reprodução e normalmente acontece no início da manhã e no fim da tarde, mas em tempos de aquecimento global até o canto das cigarras foi afetado. Viu? Na história que nós aprendemos da cigarra e da formiga, elas falam, mas é só para contar a história. Mas na verdade a cigarra não fala, os animais não falam. Mas a gente conta uma história para ficar legal a história, para ficar interessante, mas também para ensinar algo muito importante para a nossa vida. Por isso que nós usamos os animais falando nas histórias. Mas na verdade eles não falam. Vocês viram que o som da cigarra, ela não diz lá, lara, lá, lara, lara, lá. Ela só faz aquele som tão alto, tão agudo, bem fininho, que a gente dá vontade de tapar o ouvido, de tão alto que ela canta, não é mesmo? Pois é. E é bom a gente aprender um pouquinho de cada coisa. Um pouquinho da história e um pouquinho da realidade de como são os animais. E fico feliz em você estar assistindo essa aula para aprender um pouco sobre a natureza dos animais. Agora eu convido você a participar de uma brincadeira comigo, a brincadeira do desafio sonoro. Eu quero ouvir um som e descobrir de quem é esse som, de onde vem esse som. Quero ver quem é que sabe, quero ver quem é que diz, quero ver quem é que sabe, quero ver quem é que diz.
Descobriu os sons? Espero que sim. Um beijo para você e até amanhã, com a graça de Deus. Amém.